Eu saí no carro com meu avô e minha tia e não parei de tocar. Isso se completaram 38 anos. Né? Curioso e pensando como que colocava os dedos. Aquele número de buracos, qual dedo que ia naquele lugar, qual que não ia, qual que não ia. Então, às vezes, perguntando para um ali que eu soube que já tinha tocado flauta, falando com um outro e tal, o que aconteceu? Aprendi a fazer algumas coisinhas, mas a curiosidade foi aumentando. Quanto mais eu via os resultados, mais foi aumentando. Logo em seguida, eu não lembro quem me ofereceu um pífaro Yamaha. Nossa, quando eu peguei aquele pífaro, eu já me senti um flautista transversal. Por quê? Porque eu ouvia Focus, eu era fanzaço do Focus, né? Tis Van Leer e do Ian Anderson, do Jethro Tull, né? Com aqueles efeitos de voz e beatbox na flauta e tudo misturado. E para espanto meu, eu comecei a tocar coisas que eu não imaginava, porque antes eu tocava as coisas e ninguém reconhecia. Não sabia nada de teoria, nem nada. No ano seguinte, eu comecei a trabalhar num banco. O que aconteceu nesse banco? Eu pensava apenas em trabalhar e comprar a minha flauta. E não deu outra. No terceiro salário, fui com meu professor, o Tortato, até o centro da cidade para ele escolher uma flauta boa para mim. E aconteceu uma coisa muito engraçada que eu nunca vou esquecer. A partir do momento que o cara me deu a flauta na loja, que eu saí com o estojo, eu comecei a sorrir. Quando eu peguei no balcão a flauta, eu comecei a sorrir. Eu fui para o ponto de ônibus sorrindo. Eu entrei no ônibus sorrindo. Eu não conseguia tirar um sorriso tolo do rosto, né, de felicidade. Até lembro de uma mulher dentro do ônibus que ficava me olhando assim, porque eu estava sorrindo, para nada, sorrindo feito um bobo. E eu estava bobo de alegria mesmo. Cheguei em casa, assim, eu lembro que a primeira coisa que eu fui ver era que mecanismo tinha dentro daquele tubo para fazer um som tão maravilhoso. Eu fiquei imaginando, assim, uma obra alienígena, cheio de mecanismos e coisinhas com aqueles botões. Para espanto meu e uma frustração que eu nunca vou esquecer também, era oco, não tinha nada, era um tubo vazio só com buracos. Eu fiquei pensando, como é que é um negócio desse? Eu já tinha olhado no pífaro, eu já tinha olhado na flauta doce, mas eu achava que a flauta transversal tinha algo extraterrestre, algo divino, algo mágico, então tinha que ter alguma coisa lá dentro. Tá, então nessa minha batalha por tocar, o que acabou ocorrendo? Fui aprendendo algumas posições a mais que eu não tinha conseguido fazer nem na flauta doce, nem no pífaro, que eram as notas de meio tom, né, os sustenidos. E fui aprendendo ali, e nisso comecei a fazer aula com o Tortato no centro da cidade. Então ele era um professor de choro e de leitura, né, e técnica. Muito bom professor, um excelente executante de chorinho. Só que o que aconteceu, eu gostava de rock progressivo. Tive minha primeira banda nesse mesmo período, porque disse, você está tocando flauta transversal, venha tocar com a gente. E como eu já sabia tirar algumas coisinhas de ouvido, achar umas notinhas, foi uma aventura. Uma vez mostrei uma fita para esse meu professor e ele, nossa, você, quem que escreveu isso? Eu falei, não, a gente fez espontaneamente, né? Acho que foi isso que eu respondi. Ele ficou espantado com isso. Então, com mais um pouquinho de tempo, eu estava tirando as frases do famoso Ian Anderson e tirando. E olha, muito engraçado, porque um dia eu estava tocando e tossi dentro da flauta. E eu estava tocando e fez um efeito parecido com o que ele fazia. Aquele me deu um clique. Então é assim que faz esse tipo de coisa. E fui pesquisando. Acabei ficando bom nisso na época.
né? E a coisa foi se aprimorando, se aprimorando, se aprimorando. Eu tirava tudo que ele fazia. Passava o dia inteiro com fitas e disco de vinil tocando aquela flauta, né? Chegava no almoço, porque eu ainda trabalhava. Chegava do almoço, tinha 1h30 de almoço, não demorava para chegar, e tocava. Chegava do almoço do serviço 6 horas e até às 10, né, horário que o condomínio permitia. Coitado dos vizinhos. E assim foi. Até o dia em que alguém me deu uma fita de um flautista de jazz, que também não lembro quem era. Falei, nossa, que coisa maravilhosa, que som lindo isso daqui. Puxa, esse tipo de coisa eu não tinha percebido ainda. Opa, vou fazer o mesmo que eu fiz com os outros grupos e os outros flautistas.